acalmar o mundo, né? Acalmar não é desistir de querer fazer alguma coisa, não é deixar de ter pressa quando muitas coisas precisam que a gente faça alguma coisa logo, mas sem afobação, sem nervosismo. A gente sempre aprende a ser melhor quando a gente lê e entra em contato com outras histórias. Se a gente for pensar em como acalmar esse mundo, eu acho que está faltando isso, né? Conexão. E isso vem também através do livro. O livro é uma ferramenta fortíssima para isso. A partir do momento em que você decide contar uma história. Eu ia dizer que tudo é um processo, né? Eu não podia deixar de falar da importância que os livros tiveram na minha vida, lá na minha comunidade. Então, eu descubro os livros em tenra idade, na verdade, não para me alfabetizar, mas sim para conhecer os grandes mestres, porque meu vocabulário ficou muito mais erudito. E aí os menininhos, quando vinham me perturbar, eu sempre soltava alguma frase de efeito que nem eu sabia o que eu estava falando. De fato, porque os meninos...